TV Assembleia. Informação com credibilidade. Audiência pública debate a regulamentação e valorização dos profissionais intérpretes de Libras em Goiás. Tramita na Assembleia projeto de lei que obriga supermercados a criarem seções específicas para comercialização de produtos sem glúten. Fórum Permanente de Energia se reúne e discute planejamento para 2018. Estes são os destaques desta edição do Repórter Assembleia. Tema reflorestamento de nascentes foi realizada na tarde desta sexta-feira uma audiência pública na cidade de Vicentinópolis, no sul do estado. O município é banhado pelos rios Turvo e dos Bois. O evento foi uma parceria da Assembleia Legislativa com Secretaria de Meio Ambiente, Recursos Hídricos, Infraestrutura, Cidades e Assuntos Metropolitanos do estado. A audiência pública realizada hoje cedo aqui na Assembleia discutiu a regulamentação e valorização do profissional intérprete de língua de sinais. A audiência foi proposta pelos deputados Francisco Júnior e Flávia Moraes. Segundo dados do IBGE, as pessoas com deficiência auditiva representam 1,1% da população brasileira. Esses números apontam cada vez mais a necessidade de profissionais de intérprete de Libras no país. A valorização desses profissionais está sendo tema de debate em todo o Brasil. E nesta sexta-feira, a Assembleia Legislativa foi palco deste debate. Hoje já existe uma lei que regulamenta a profissão do intérprete de Libras. É a Lei 12.319 de 2010, mas esta lei foi aprovada com diversos vetos, entre eles a exigência da formação superior para o intérprete de Libras. Hoje o debate está girando em torno da profissionalização, né, desse profissional dentro das instituições. Hoje os surdos estão alcançando um espaço antes não alcançado dentro da sociedade e nós precisamos de profissionais qualificados para acompanhar esses sujeitos, né? Então nós precisamos de profissionais que tenham um nível superior, que tenham ali que estudem para isso. Então, esse ciclo de debates que estão acontecendo em todas as regiões do país, eles vêm para tentar suprir essa necessidade. Nossas reivindicações são de estabelecer acessibilidade para os surdos, que tem tudo a ver com o nosso trabalho, que é a interpretação. Esse trabalho, nós temos os cursos, precisamos estabelecer sobre os cursos de licenciatura, graduação, e nós precisamos também fazer com que todos os órgãos cumpram o que já foi decidido. A discussão sobre uma nova proposta para a regulamentação da profissão do intérprete de Libras está sob análise de uma subcomissão na Câmara dos Deputados e conta com o apoio da deputada federal Flávia Moraes, do PDT. É através deles que acontece a inclusão do deficiente auditivo no meio social. Se não houver o tradutor, é muito difícil para a pessoa com deficiência auditiva ser um cidadão de direito, um cidadão ativo, que possa participar de todos os espaços, de todos os momentos da nossa sociedade. A audiência pública aqui em Goiás também contou com o apoio do deputado estadual Francisco Júnior, do PSD. Nós falamos muito na defesa da dignidade das pessoas e da igualdade. E a pessoa com deficiência, ela tem que ter essa oportunidade, tem que ter essa chance. E no caso do surdo, ele precisa do intérprete. Deputados que integram a FENACRIA, Frente Interestadual de Mobilização Nacional Pró-Criança e Adolescente, se reuniram nesta quinta-feira em Brasília com o ministro do Desenvolvimento Social, Osmar Terra. O deputado Carlos Antônio, que preside a frente, ressaltou que esta audiência vai ajudar no desenvolvimento de novas ações para a promoção e defesa dos direitos da criança. Veja na reportagem de Patrícia Lee.
O encontro aconteceu no gabinete do ministro do Desenvolvimento Social, Osmar Terra. Deputados estaduais de diversas partes do país, que integram a FENACRIA, Frente Parlamentar Interestadual de Mobilização Nacional Pró-Criança e Adolescente, se reuniram com o representante da pasta por uma hora e meia. Em pauta, a discussão de ações de promoção e defesa dos direitos de crianças e adolescentes, em especial ao programa Criança Feliz, de idealização do governo federal e que tem como principal meta ampliar a rede de atenção e o cuidado integral com a primeira infância. A ciência mostrou nos últimos 20 anos que o início da vida é crucial, né? É no início da vida que o ser humano adquire todas as suas habilidades e competências que ele vai usar depois. A criança não aprende na escola. Ela aprende a aprender antes de chegar na escola. Nos primeiros 1000 dias de vida, as competências se organizam no cérebro conforme os estímulos que essa criança tem. Então, essa descoberta por si só é transformadora, né? Ela nos obriga a criar programas, a focalizar ações nesse início da vida e permitir que essas crianças tenham um desenvolvimento mais adequado e equilibrar as crianças de famílias que são de classe média, famílias ricas, que podem estimular bem o seu filho, com crianças que têm muita dificuldade pela pobreza, né? Em pouco mais de um ano de funcionamento do programa, que é coordenado pelo Ministério do Desenvolvimento Social, mais de 2.600 municípios de todos os estados brasileiros já aderiram ao Criança Feliz. Osmar Terra destacou os principais desafios desse trabalho, que atende famílias beneficiárias do Bolsa Família. Isso leva um certo tempo. Em julho nós começamos as visitas domiciliares, né? E, portanto, antes de completar um ano já tinha as visitas domiciliares e agora nós estamos entrando numa fase de aceleração. Nós estamos com 2.700 municípios aderiram e nós já estamos com 1.331 com visitas domiciliares, os outros estão tendo os visitadores sendo capacitados, então agora é uma bola de neve, né? O programa vai se expandir e a gente quer chegar à maioria dos municípios brasileiros no ano que vem e a maioria das crianças que precisam desse tipo de atendimento no ano que vem. A meta final são 4 milhões de crianças no Bolsa Família e do BPC. Durante o encontro, os deputados apresentaram demandas em relação à situação das crianças e adolescentes de seus estados e deixaram claro a importância do programa Criança Feliz. Aqui nós tivemos a oportunidade de conhecer com mais profundidade um programa que é carro-chefe aqui do Ministério, que é o programa Criança Feliz, que trabalha principalmente a primeira infância, né? A política pública da primeira infância, que é extremamente importante, né? A gente saber aqui que tem um ministro com tanta sensibilidade e com tanta preocupação em trabalhar principalmente a política de prevenção. Com certeza é um programa que dá certo, principalmente para a primeira infância, que é isso que nós precisamos hoje no Brasil. Já chegou em alguns municípios, no estado de Rondônia está se iniciando, e hoje eu vi a importância de apoiar esse projeto e fazer com que esse projeto ele se estenda ainda mais dentro dos municípios do nosso estado, que é um estado de fronteira, onde a violência é muito grande e onde a criança, bem jovem, já vai para o crime. É na sua tenra idade que muitos traumas e dificuldades são impedidos e vencidos. Então, é um programa de extrema importância, de extrema relevância para a garantia de direitos fundamentais das crianças. Ao final do encontro, ficou definido a realização de seminários regionais para esclarecer o intuito do programa Criança Feliz. Para o presidente da FENACRIA, deputado estadual por Goiás, Carlos Antônio, do PSDB, a audiência com o ministro Osmar Terra cumpriu o seu papel. Um saldo extremamente positivo. Os deputados que aqui estão saindo satisfeitos com o grau de conhecimento que adquiriram a respeito do programa e a possibilidade dos deputados nos estados serem vetores desse programa Criança Feliz. Tive uma agradável surpresa, né, de ver uma frente, primeiro preocupada com um tema tão relevante, que é a criança e o adolescente, né, e organizada em todo o Brasil pelos deputados estaduais, né, uma frente parlamentar, que com isso tem muita força, né? Vai, é uma força até maior que as frentes parlamentares que a gente organiza aqui no Congresso Nacional. O Fórum Energético de Goiás realizou nesta sexta-feira a 15ª reunião e debateu as metas de geração de energia limpa para o próximo ano.
A 15ª reunião do Fórum Permanente do Setor Energético foi no auditório da CELG. Participaram da mesa o vice-presidente da CELG Geração e Transmissão, Humberto Tanus, Danuse Arantes, superintendente de energia da CECIMA, e ainda representantes da Saneago, UFG, Senai e IFG, e ainda o setor privado. A reunião foi coordenada pelo presidente do Fórum Permanente do Setor Energético de Goiás, o deputado Simeison Silveira, que também é presidente da Comissão de Minas e Energia da Assembleia Legislativa. O ano que vem, o nosso grande enfoque é entregar um plano energético, da matriz energética goiana. Isso já está sendo conversado com a CECIMA, com o governo, com aqueles que são da área, para que a gente consiga fechar o ano que vem com uma matriz consolidada, com toda a parte de legislação, com todas as junções entre as hídricas, entre as outras fontes, fotovoltaica, biomassa, biogás, enfim, tudo aquilo que complementa a matriz. Além do planejamento da matriz energética para 2018, foram apresentadas 5 palestras, tendo como pano de fundo a geração de energia limpa em Goiás, como a energia eólica, a energia solar fotovoltaica e a biomassa. Também foi discutido os avanços da CELG em relação às usinas hidrelétricas e fotovoltaicas. O melhor exemplo que a gente tem no mundo é o da Alemanha, que tem 1/3 da capacidade solar que nós temos em termos de radiação por metro quadrado e tem 30% da matriz suprida por fotovoltaica. Nós estamos a caminho disso, o preço tem caído sistematicamente. Nos últimos 3 anos, a energia solar, os equipamentos, caiu 50% do preço. Então, está no momento em que o Brasil precisa decidir qual a cor da matriz energética que ele quer, se ele quer uma matriz energética mais pura, limpa, ou se ele quer uma matriz energética com um componente suja intensa, como está hoje. Acredito que as usinas térmicas são importantes e necessárias para ficar de stand-by. Num momento de crise desse, a gente dá partida nelas para complementar a necessidade de energia do sistema. Mas para ficar funcionando 24 horas por dia, 2 anos, 3 anos seguidos, é uma situação que o Brasil não precisa passar por ela. É mais barato fazer com energia limpa e é muito melhor para o mundo, né? Não só para o Brasil, mas para o mundo. Goiás saltou de 18º para 8º lugar no Brasil em geração de energia limpa. Uma das alavancas foi o programa Goiás Solar, que propicia energia fotovoltaica às casas populares da AGEAB. A CELG também tem investido em energia alternativa. Até o final de 2018, 6 estações de energia solar deverão estar prontas. Como parte das comemorações ao Dia Internacional da Não Violência contra a Mulher, a Assembleia promoveu hoje cedo debate para discutir o assunto. A data, 25 de novembro, foi instituída pela ONU como forma de combater os crimes motivados por questões de gênero. A audiência foi realizada no Auditório Costa Lima e foi proposta pela deputada Isaura Lemos. A humanidade é masculina e o homem define a mulher não em si, mas relativamente a ele. Ela não é considerada um ser autônomo. A frase, escrita por Simone de Beauvoir no século XX, revela que, apesar da luta pela valorização da mulher na sociedade, a violência de gênero ainda persiste. De acordo com a Organização das Nações Unidas, cerca de 70% das mulheres já sofreram ou sofrerão algum tipo de violência ao longo de suas vidas, independente da cultura, nacionalidade ou classe social. Na Assembleia Legislativa de Goiás, em razão do Dia Internacional da Não Violência contra a Mulher, foi realizada uma audiência pública no Auditório Costa Lima. Durante o evento, proposto pela deputada Isaura Lemos e pela vereadora Tatiana Lemos, ambas do PCdoB, mulheres que trabalharam em prol do combate à violência foram homenageadas com a comenda Maria da Penha, que foi criada pela parlamentar. Nós somos o segundo estado mais violento em relação à mulher, a 5ª capital mais violenta em relação à mulher.
E nós temos que alertar, nós temos que falar isso todos os dias, né? Que as mulheres, elas que estão sendo vítimas de violência, violência de todo tipo, psicológica, patrimonial, violência física, para elas procurarem os órgãos de referência. Nós estamos numa grande cruzada para diminuir esses índices, eliminar a violência contra a mulher. O dia 25 de novembro é o Dia Internacional da Não Violência contra a Mulher. Portanto, nós temos que conscientizar a sociedade e cada um de nós fazer o seu papel. Primeira delegada titular da Delegacia da Mulher em Goiânia, Nadir Cordeiro foi uma das homenageadas durante a solenidade. Ela destacou que, apesar dos avanços legais, como a Lei Maria da Penha e a Lei do Feminicídio, o gênero feminino ainda é considerado o segundo sexo na esfera pública, assim fomentando a continuidade das agressões e o desrespeito para com a mulher. Foi a segunda delegacia a ser criada no país. Tinha uma de São Paulo, mas que também não servia de referência, porque foi uma delegacia assim, criada só por portaria, a nossa foi por decreto, bem feito por uma assessoria jurídica. E, infelizmente, durante esses anos todos que eu trabalhei e que tenho acompanhado paulatinamente, porque o vínculo que a gente tem e o compromisso tem de trabalhar contra a violência contra a mulher, esse compromisso a gente continua com ele. O curso de Noções Gerais do Regimento Interno, oferecido pela Escola do Legislativo a servidores da Casa, chega ao terceiro módulo. As aulas terminam ainda este mês. Policiais legislativos e outros servidores da Assembleia realizaram nesta sexta-feira o terceiro módulo de atividades do curso Noções Gerais de Regimento Interno. Em parceria com a Procuradoria da Assembleia, o curso é oferecido pela Escola do Legislativo a 68 servidores. São duas turmas e o conteúdo está dividido em quatro módulos, cada um deles ministrado por um procurador da Casa. Neste terceiro módulo, o professor é o procurador Edmarkson Ferreira. Tem tido muitos questionamentos dos alunos a respeito de quórums de votação, né, questão das discussões, questão de ordem, cada um desses institutos, qual o momento adequado de utilizá-los, né? E a gente faz sempre um contraponto com a prática que é adotada aqui na casa. O servidor ele tem que conhecer as normas da casa, e o regimento é a norma mais importante da Assembleia. É através do regimento que o servidor vai entender como que se dá a votação, como que se dá a formação das leis, como que um projeto de lei se transforma efetivamente em uma lei. Dentro da gestão do Carlos Santillo, como que começou em 2015, é a primeira vez que a gente tem um curso sobre noções gerais quanto ao regimento interno. Então, esse curso foi uma demanda da Polícia Legislativa para poder assessorar os seus servidores no atendimento das atividades de plenário dentro da casa, conversar melhor com os deputados em relação a algumas dúvidas que surgem no andamento dos seus trabalhos. Quando houve a inscrição dos servidores da polícia, sobraram algumas vagas, já que foram destinadas 34 vagas para o período matutino e 34 para o período vespertino. E com isso nós abrimos as vagas para os servidores da casa. O curso como um todo, ele é de extrema relevância para a Polícia Legislativa e os demais servidores da casa. Nós tivemos esse prazer de sermos agraciados com esse curso, que é fundamental para o desempenho da nossa função enquanto policiais legislativos. A Assembleia Legislativa de Goiás concedeu na noite desta quinta-feira homenagem a diversos religiosos de Goiás em comemoração aos 500 anos da Reforma Protestante. 46 pastores e presidentes de sínodos de Goiás receberam certificados e medalhas do mérito legislativo Pedro Ludovico Teixeira. As homenagens foram concedidas durante sessão solene, realizada nesta quinta-feira, em comemoração aos 500 anos da Reforma Protestante. Autor da sessão, o deputado Francisco Oliveira explica que o objetivo é reconhecer os serviços prestados pela Igreja Presbiteriana. Estamos fazendo homenagem em respeito a essa igreja e pelos grandes serviços, não só religiosos, mas também sociais, prestados a toda a cidade de Goiânia e ao estado de Goiás. Então, é um reconhecimento a essa igreja, a essa reforma protestante.
Ao fazer críticas e propor mudanças à Igreja Católica, o sacerdote alemão Martinho Lutero deu início, no século XVI, à Reforma Protestante. Agraciados com a medalha Pedro Ludovico Teixeira, comentaram as homenagens. Pai, com muita honra, e para mim foi uma surpresa, porque é uma homenagem feita a pessoas que prestam bastante serviço ao estado de Goiás. E eu ser incluído nessa homenagem, para mim foi uma honra muito grande, e eu louvo a Deus pela graça dele sobre isso. Para mim é uma honra muito grande. É um privilégio, em nome da Igreja Presbiteriana do Brasil, como lideranças, recebermos essa homenagem, que é uma homenagem não somente do ponto de vista pessoal a nós, evidentemente, mas é uma homenagem ao que a Igreja representa em termos de pregação do Evangelho, trabalhos sociais e de todo um trabalho feito de longo tempo no nosso querido estado de Goiás. Projeto de lei de autoria do deputado Charles Bento, que tramita aqui na casa, quer que estabelecimentos de alimentação em Goiás criem seções específicas para comercialização de produtos sem glúten. Veja na reportagem de Bruna Mastrella. Foram 30 anos de um verdadeiro calvário até que a costureira Andréia descobrisse que é portadora de doença celíaca. Trata-se de uma condição genética que impede o organismo de digerir glúten. No início, eu chegava nos locais, por exemplo, a pessoa falava para mim, ah, eu fiz isso aqui para você, não tem glúten e tal, não sei o que, não sei o que. Eu não sabia muito de contaminação cruzada na época, então eu não sabia que não podia assar um bolo num forno que assou coisa com trigo, né? Então, se a pessoa fizesse um bolo ali e me desse, eu ia feito de farinha de arroz, eu comia, né? E acabava tendo sintomas. Saía muitas aftas. O diagnóstico tardio da doença, além de distúrbios intestinais, traz outros tipos de transtornos. No caso da doença celíaca, há um ataque do sistema imunológico do paciente ao glúten, achando que seja algo adverso ao organismo, tentando defender nosso organismo atacando o glúten, só que, consequentemente, há repercussões negativas ao próprio organismo, porque provoca esse ataque imunológico ao glúten, provoca processo inflamatório na região onde é absorvido o glúten, no intestino, e a depender se o paciente descobre tardiamente ou não e continua ingerindo glúten, você vai tendo um processo inflamatório progressivo no intestino, com consequentemente deficiência nutricional de outras substâncias pelo intestino estar inflamado por esse ataque. Atualmente, para consumir um produto seguro, o celíaco tem que olhar rótulo por rótulo para saber se há glúten na composição da mercadoria. Para facilitar a vida dos celíacos, projeto de lei proposto pelo deputado Charles Bento obriga supermercados a reservarem gôndolas específicas para produtos sem glúten. Além disso, o estabelecimento deve afixar avisos para informar a existência dessa seção. Para que os donos, os proprietários do supermercado, deixem bem especificado que os produtos que contêm glúten e os que não contêm, e deixem separados os produtos para que não tenha contaminação. Qualquer contato de produto que tem glúten com o que não tem, e a pessoa que for consumir, receber essa contaminação, ela passa mal. Esse comerciante, contudo, critica o projeto. Ele justifica que destacar uma gôndola para expor todos os produtos sem glúten gera transtornos do ponto de vista logístico e até jurídico para os supermercadistas, que já são bastante fiscalizados. Se você ver logisticamente, vai confundir, passando a responsabilidade do fabricante para o comerciante. E não funciona, isso vai confundir muito mais, além de juridicamente. Numa loja igual a nossa aqui, que nós temos 50 funcionários, só na reposição nós temos 22 repositores. Já pensou você ter de ficar fiscalizando para ver se ele não esqueceu de colocar aquele de glúten lá nessa seção que ele está querendo propor para a gente colocar? Aí o cliente vai lá e pega esse produto, não foi lá na seção onde ele pegou, vai confundir muito mais. Já para a Andréia, uma lei que beneficia os celíacos é um início para que esse público consiga um convívio social mais amplo. É a integração social do celíaco. Porque o celíaco, se ele a partir do momento que ele tem o diagnóstico, ele se fecha numa concha. Porque se ele vai no supermercado, ele não encontra nada. Está tudo misturado.
É comportamento de risco se ele comprar um pacote de farinha de arroz que está do lado da farinha de trigo. Né? Se tiver um furinho, um micro furinho, contamina. Então ele se sente isolado. Ele não tem um local para sair, para socializar mesmo, com amigos. Ele passa a fazer tudo em casa. Tudo em casa. Então, assim, eu acredito que a partir do momento que esse projeto de lei for aprovado, é o início de muita coisa, porque muita coisa ainda precisa ser feita. Não é só esse projeto de lei. Falta treinamento em escolas, com questão de merenda escolar, né, com crianças, tanto em relação à doença celíaca quanto alérgicos. Né? São duas coisas bem, bem importantes. E, em hospitais, um paciente celíaco fica internado, a nutricionista que toma conta da alimentação daquele paciente serve macarrão. Então, assim, é uma coisa bem grave dentro de um hospital. Então, assim, falta uma atualização muito grande. Muito grande. Falta divulgação, falta as pessoas conhecerem. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Obrigada pela sua audiência. TV Assembleia. Informação com credibilidade.